Olá, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Esse é o joguinho do Escapar do Flopa, do iBugol, que é um youtuber. E eu vou mostrar pra vocês como é que joga. Só tem esse capítulo, né? Porque é a house, né? Tá. Então, gente, aqui temos os nossos mods. Olha, eu não sei qual que é o mod que eu vou botar. Eu não acho que eu vou botar o Piselava. Vamos ver qual que vai. Não sou eu. Ó, essa é a mamãe Flopa. Precisamos ir ao médico, ele saberá o que fazer. O Flopa cuidará das crianças. Espero que tudo corra bem. Tá, agora a gente tem que correr do nosso irmãozinho, porque ele vai simplesmente querer nos matar, né? Então, gente, eu tenho esconderijo nesse jogo, tá, gente? Eu aprendi com a gurizada. Tá, beleza. Como é que é? É aqui, sim. Fechamos a porta. Pronto, fechamos a porta. Nossa. Meu Deus, gente. É Piselava, galera. E eu tô vivinha aqui de chupeta. Oi, galerinha no canal. Eu tô de chupeta. Então, gente, olha. Meu Deus do céu. Cadê a lava? Eu tô aqui com a minha irmã. A lava, ela sumiu, né, gente? Sumiu. Sumiuzinha. E a gente vai subir pela escada. Pronto. Aqui é um lugar super bom pra escapar do... Porque a gente fica aqui, ele vai passar por aqui. Ele não vai nos ver, entendeu, galera? Eu só tô vendo se tava gravando mesmo. Tá. Então vamos ver o que é isso. Ui! Yeah. Legal, né? Tá, então vamos ver o que tá rolando. Não tem muito bem como ver o que tá rolando, gente. Não tem. Olha, vamos lá. Baixa, cima. Olha, gente, tá tudo ficando lava. Que interessante. Nossa privada tá lá de boa. Pois é. Isso acontece meio do nada, então eu tô super preparada aqui e eu vou sobreviver a rodada inteira. Pois é, gente. Vamos pausar aqui pro vídeo não ficar muito longo e vamos ver. Ou não vamos pausar, tá? Tá, vamos então esperar, né? E se eu sair desse lugar? Tá muito chato. Meu Deus do céu. O Flopa. Melhor ficar aqui mesmo. Por quê? É que eu ouvi a porta, Isabela, entendeu? Daí tem melhor ficar aqui. O irmãozinho Flopa vai nos pegar. Gente, desculpa ficar muito tempo sem postar vídeo, gente. É que eu não tava achando o gravador de tela bom, sabe? Porque o X-Record ele tava bugando meu celular. Daí eu não conseguia gravar. Agora eu consegui voltar a gravar, desculpa. Faz 2 meses, eu não morri, tá bom? Não morri. Ninguém me sequestrou, não, tá? Meu Deus do céu. Que ódio, velho. Não acredito que eu morri, morreu. Gente. Pois é. Vamos lá. Eu quero esse daqui da casa, porque é o único que tem, né, gente? O da casa. O capítulo 1, né? Porque o jogo foi criado bem pouquinho faz tempo. Se vocês querem jogar, o nome do jogo é... Vamos ver o que é isso, que eu nunca joguei esse do congelar, tá? O jogo gente, esse jogo daqui, o nome é Escape from Flopa, uma coisa assim. Mas pra ser mais fácil, entre no perfil iBugolzinho e ele vai ter jogos favoritos. E vai nascer aqui. Eu não sei como é que é esse de lá. Então, gente, se eu for noob, que susto. Tá. Se eu for noob, gente, é que eu não sei esse joguinho muito bem. Sabe? Mas cadê a porta? Aqui é a porta. Vamos no mesmo lugar que antes. Ui, tem chave! Vem, guri. Fica aqui, guri. Vem, guri. Ela vai vir. Não é da lava, esse é de congelar, Isabela. Vamos ver onde é que tá o Flopa. Eu tô com medo. Putz. Eita, nossa. Ele congelou um monte de gente. Melhor ficar aqui. Deixa a porta aberta. Gente, eu tô com uma chave na mão. Alguém sabe pra que serve essa chave?
Pois é, daqui a pouco eu vou ter que sair pra abrir uma porta. Mas a Baby Flopa vai ficar aqui de boa. Então. Então, gente. Cadê seus pais, bebê? Meus pais, eles foram pro hospital e meu irmão ia cuidar. Porque esse irmão é meio assassino, então... Então, pois é. Gente, o vídeo tá meio chato, então vamos fazer uma coisa que preste. Sair desse lugar. Isso presta. Tá, vamos procurar. Nossa, aqui tá bem legal. Chave vermelha. Eu tenho mais chave. Não abre nada. Putz. O que isso daqui abre, será? Vamos ver se tem alguma coisa aqui que abre. Não. Vou procurar então, né? Onde é que tá? Ui. Congelou. Ui. Congelou o quê? Oi. Ixi. Ele foi pra fora. Putz. Vamos ver. Calma. Mas qual lugar você vai subir? Te amo. Mas qual lugar você vai subir? Te amo. Mas qual lugar você vai subir? Eu também não sei. Mana. Pois é, né? Mano, eu acho que você... Eita. Eu acho que você tem que ficar em cima do teto. Ixi, Maria da Santa Cia. A gente vai ter que sair daqui, baby. Sai daqui, bebê. Vamos ficar aqui, né? Vamos sair antes que o negócio nos pegue. Fecha a porta. Gente, fizemos uma coisa que presta. Tá, então... Ai, gente. Então, galera, esse foi o vídeo. Tchau, galera. Tchau. Ei, calma, deixa eu...